Hoje é um dia muito especial para a mamãe. É o dia que a mamãe vai ganhar o maior presente que Deus já deu na minha vida. Esse presente é você. Hoje espero carregar em meus braços. Foram longos meses de espera, de ansiedade. Mamãe já te ama muito. Hoje a mamãe vai te conhecer, vai carregar você. Mamãe quer que você seja muito feliz. Que Deus esteja sempre na sua vida. Honre a Deus, que Ele sempre vai te ajudar em tudo. Mamãe, papai, vovô, vovó, tios, todos já te amam muito. Seja muito bem-vindo à nossa vida e seja sempre muito feliz. Nossa filha querida, esse é um momento bem especial para nós, um momento que tem sido desejado há bastante tempo, mas tudo tem a sua hora, né? Tudo tem o seu tempo, e a gente vem vendo que dentro de Deus, Deus falou, você é uma bênção na nossa vida, um momento ansioso, esperamos assim que você tenha bastante saúde, que é bastante alegria para nós. Quanto o desejo de ser papai é muito grande. E agora nós temos o desejo de ser mamãe da minha teria ser a mamãe também da Sofia. Nós almejamos muita felicidade. Quero que você seja uma criança assim que tem muita saúde mesmo, bastante alegria para nós, que nós possamos se divertir um monte, brincar um monte, passear um monte. Isso é tudo aquilo que papai e mamãe se planejava ter um filho, né? Então, Sofia, nós desejamos beijar e nosso se divertir um monte dela.
Queridinha, Deus te abençoe e te guarde. Deus faça resplandecer o teu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Fiquei feliz da vida. Deus que abençoe você, que conceda bastante saúde para você e a sua filha.